Chef Suco se la tiene documentos ben recida da Unsira, la simu vacina. Chef Suco macada de posto administrativo a Tauru, Leonito Maria Nunes, hato informação ne relaciona ho comunidade e a Suco Macadari, maioria rezeita la simu vacina COVID-19. Leonito explica, se bem rir a comunidade sira la participa máximo ho de simu vacina, macania se aplica regras interna, ho de la atende documento ho si cidadão sira nebe la simu vacina. Leonito Hato assunto neba vice-ministra finanças Sara Lobo Brites, bem hira halao campanha vacinação COVID-19 e a suco Macadari. É o que eu tenho que administrador ou vice-ministro de hoje. Documento se não há o sei, lá tem de. Lá tem de que é. E de novo, se não vai à escola, não há declaração, não há a tua vacina, não há a vacina, não há a vacina. Ina nama saya sebenarnya ini agar tina atau tamat terseri dari atau urus pasti nalar itu urus. Itu nuansa apa baru atau si mulai sah. Agar komisi terata elektoral dokumen itu saya dokumen itu nama tinggal saya lepas sah musuh. Ina nama saya pasti nansa. Hau promete, hau kuliah, hau sila bos pilih. Hau tinggi implementer. Conselho Suco Macadari Lino Boa Vida Russo Governo tem que ir a sanção nebe rigoroso ba cidadão sira nebe rezeita la simo vacina, tamba cidadão sira ne maioria simo ona subsídio Russo Governo. Tamba iha Macadari, anessa ohim, itaho tu hapene kata, passa participação ba vacina saunde Macadari menos temos. Até hoje resistência seramos, parece na ida, garoa foi na vacina. Simo te ossa, subsídio russi, estado russi governo, mas depois programa governo nem mais lá apoia. Sexta básica mais, te simo, e te naquela relógio forma e reneto, ataca serang tan, autoridade sira de anfós lá to, ferro lá to, gototo lá to, to agora balo se reclama. Mas lá até te boa tida de sexta básica nem anticristo. Subsídio $200 para cada família, agregado no Itaheta, mas ita na dehan anticristo. A tu vacina ita dehan anticristo. Professor, se irá ao lamento que teve, professor Lugo Pida, que se dá o que tem vacina. Sanção saída para medidas rumo tem que ir, vacina. Cara que se irá a vacina. Autoridade se irá balo e açúcar e aldeia, mas balo se dá a vacina. Nessa sanção saída. Sira halimar ho osan Estados Unidos, depois sira la kumpir orden Estados Unidos. Sansang saida ba sira. Administrador posto administrativo a Tauru, Bosco de Jesus Afonso, husuba comunidade a Torona, autoridade local, tan ba sira e a vontade a tu servi comunidade sira. Desenvolvimento ho toto, hapera na colônia sucesen. Desenvolvimento ho toto, mais o governo central, mais o ICI. Governo central, município, posto administrativo, suco ba aldeia. Zalo los magdan. Desenvolvimento lá mais Facebook. Das cara. E me atá minha proposta lhe Facebook lá. Facebook assina e minha proposta lá. Se ela assina, se suco ma assina, fierne a Ronania. Também não que servi em los Facebook. Das cara mal isso. Uru, quando se suco se candidato a campanha, né? E me vídeo é nena renal suerte. Penha sete se suco e me suerte. Laia está doida, e lo lori bota, fome de povo. Tarjeto vacinação e suco Macadari, hamuto crihun ida atustrua sanulo resinhat. Pusi número ne, cidadão nebe simo na vacina 12 da huluk, hamutuk atus ida sianulo resinida, no 12 da ruak atus ida rua nulo resinwalu. No cidadão nebe cidadão simo vacina, hamutuk rihun ida rua nulo resintolu. Suku Macadari e aldeia hat Makanesan, ili timur, anartutu, Biti Noberau, Efigênia Babu, Lamberto da Silva, GMN.